Olá, muito boa noite para você que nos acompanha. Nós estamos aqui no Teatro Guaíra e vamos levar para você aí que nos acompanha o show Coração a Batucar, da intérprete Maria Rita. Ela acabou aí de fazer uma turnê Redescobrir, onde ela cantou músicas de sua mãe, Elis Regina, que foi para o Andar de Cima em 82. E agora você vai conferir com a gente esse novo trabalho, essa nova proposta aí, Coração a Batucar. Eu sou Cláudia Cozella, você é sempre muito bem-vindo ao nosso programa. Não desgruda de mim. 30 segundos aí, eu tô de volta. É um trabalho independente do Samba Meu, que tinha a intenção de mostrar o seu envolvimento com o samba de fincar o pé. Vamos conferir aí mais um pouquinho do show Coração a Vamos agora aqui com o Sérgio, que veio lá de São Paulo e é super fã da Maria Rita. Tudo bom, Sérgio? Boa noite. Tudo bem, boa noite. Sérgio, fala um pouquinho, você veio de São Paulo pra cá, você muito se acompanha, Maria Rita? Desde sempre, são 6 CDs, né, e agora no Teatro Guaíra eu acho que vai ser muito legal. Fui também no show que ela fez em homenagem à mãe dela e agora estamos aí. Qual a música dela que você mais gosta? Ixi, tem várias. Tem várias. Cite algumas, assim? Bom, tem Coração a Batucar, que é o novo CD dela, que é muito bom. Tem Cria, que ela fez pro filho dela, uma homenagem que ela fez ao filho dela. Ele sabe tudo mesmo, hein? Bom, enfim, tem muitas músicas legais. Se eu ficar enumerando aqui, eu vou ficar a noite toda. Qual que é a tua expectativa do show? A melhor possível, né? Eu acho que Maria Rita, enfim, é... Não tem nem o que dizer, sem palavras. Muitíssimo obrigada pelo carinho. Muito obrigada. Nossa, casa cheia. Eu fico hoje. Já tenho 12 anos de estrada, mas eu juro que eu não me acostumo. De verdade mesmo. Todo show dá aquele frio na barriga. Todo show pergunta se a casa tá boa. Tá boa, quer dizer, se tem gente. 2, 3, tá bom? Tem aí lá atrás, fala, não, a casa tá lotada. É louco, né? Porque se a casa tá lotada, dá nervoso. Se a casa tá vazia, dá desespero. Veja só, a gente sabe, esse humor, dois rádios rapaz, sem ter proteção, dois se esconder atrás. Obrigada,
Curitiba de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha curtido aí o show de Maria Rita. Como vocês viram, o teatro estava lotado, o pessoal super empolgado, super animado. E eu espero aí que você acompanhe sempre a gente, participe das nossas promoções, dos nossos sorteios, através do nosso portal acontececuritiba.com.br e também na nossa fanpage facebook.com/Cláudia Cozella. Super obrigada pela sua companhia mais uma vez. Para mim é super importante saber que você está aí assistindo a gente, conferindo o nosso trabalho. Um beijo grande, a gente se vê na próxima matéria. Tchau.